Bom trabalho. Vamos procurar uma entrada. Para mim hoje. Aposto que alguém vai pagar um bom preço por isso. Um super-herói viria a calhar agora. Meto nessas enrascadas. Eu estou no jogo todo. Em que ponto eu deixo de ser uma participação e passo a ser a estrela?
poderia fazer isso o dia todo. Distintos convidados. Estive esperando por vocês. Tolos frágeis! Vocês não são páreo para... Vocês pagarão por esse insulto! Hã? Você ousa me desafiar? O que eu fiz pra merecer isso, hein? Tolos frágeis! Vocês não são páreo para o Crânios! Não! Isso não pode estar acontecendo! Vocês não me derrotarão! Não, não pode ser! Você ousa me desafiar? Tolos frágeis! Vocês não são páreo para o Crânio! Você ousa me desafiar? A mente coletiva da Crânios não é páreo para o Mjolnir. Eu não gostaria de fazer parte dela. Ah, com licença. A ameaça foi neutralizada. Tolos patéticos. Não percebem?
Isto é apenas um teste. Meus poderes estão sob o domínio de um comando superior. Vocês verão. Com o tempo. Ou que tal agora? Saudações, Vingadores. Que bom ver vocês. Red Guardian, fico feliz que pudemos ajudar. Essa técnica é muito ruim. Mulher Hulk, será que você pode fazer uma pausa para chamar o Quinjet no rádio? Ah, preciso mesmo? É estranho, a última informação sobre a turma sugere que ele não tinha os recursos para ser uma verdadeira ameaça. Parece que ele resolveu o problema financeiro dele. Lá tem armamento suficiente para atacar todo o litoral leste. Roxxon. Esses criminosos corporativos. Mas por que eles apoiariam os planos de invasão de Atum? A não ser que saibam de algo que não sabemos. Só tem um jeito de descobrir. Vamos fazer valer o dinheiro deles. Marvel, a heroína mais poderosa da Terra. Preparem-se para ficar maravilhados.